Fala pessoal, sou o Sheik vamos aqui para mais um vídeo de estudos, o último vídeo da semana, quem não é inscrito no canal, inscreva-se no canal, pegue os playlists gratuitas aí para você assistir, que está na descrição desse vídeo, para assistir esses vídeos aí, tem que estar tá inscrito no canal, os vídeos principais eu deixo só para os inscritos no canal. Então inscreva-se no canal, participe do canal ativamente. Se você quiser ser um inscrito aí, um mais privilegiado, assistir as lives. Inclusive hoje tem uma live legal aí, Talk Trades aí com a galera. É, inscreva-se aí no Seja Membros e aí você vai participar aí com a galera, sempre no, no chat aí. Galera que apoia o canal, de vez em quando você vai aprender a ver como que é o, o EAD aí dentro. Aí. Se quiser participar do EAD aqui, todos os dias a gente faz análise para a galera do EAD. É o www.shaketradesoficial.com.br é, Novidades aí, vou soltar em primeira mão para os membros amanhã. Tá? Já vou soltar hoje, hoje na live eu posso soltar lá para vocês em primeira mão. Tá? Mas eu vou botar os membros aí para ter o privilégio de ter os primeiros links aí. É, galera, a galera vai gostar. A noite eu falo para vocês, se quiser participar da, da live aí, vem novidade legal aí. É, todos os dias eu faço estudo aqui a galera do EAD, né? Tô com treinamento presencial aberto às inscrições. Quem quiser participar, é, também em é uma oportunidade que quase não tá tendo, né? Devido a essas pandemias, lockdown e tudo mais. É, então, aproveite a oportunidade que a gente não sabe quando ou se vai ter os próximos aí, né? Então, é isso aí só os links aí tá no comentário aí só entrar lá que você consegue fazer a sua inscrição tá finalizando já tá falo todos os dias aqui para vocês da do treinamento tudo mais tô tentando é difícil né de conseguir vagas mais vagas tal tô tentando porque tá tem uma pessoa tem um, uma pessoa que tem um evento junto ali tô tentando um espaço maior se a pessoa desistiu consigo um espaço maior para gente tá então só que é complicado né pessoal é Depender dos outros, então eu faço possível para galera. E sempre é o que, que eu tenho aqui. Vamos começar com o mini índice. A gente observa que o mini índice e o dólar todos os dias. E a gente vai começar aqui com o mini índice. Mini índice hoje aqui abriu aqui com esse candle aqui, ó, Com esse candle aqui, tá? Ele já deu ele, ele zigue aqui, né? No suporte-resistência. Tá, deu uma zigue rompeu a linha de tendência, já deu entrada de compra, a gente fez esse trade aqui, tá? Bateu alvos aqui, segurei a galera aqui nesse alvo legal aqui, conseguimos fazer um trade interessante aqui nessa compra. Teve gente que já comprou aqui, teve gente que deu até assim na venda e na compra, né? E aí pegou até o alvo final fez o, o scalpzinho aqui, já matou o dia. é quem segurou aqui na tendência, ele deu uma, teve um momento que ele deu uma volatilidade no no dólar, no índice aqui. Ele deu essa pancada bem forte. Ele deu a queda e voltou bem forte aqui. É, é, se você não está preparado aqui, às vezes você está ou alavancado ou fazendo alguma bobeira no mercado. Você pode perder sua conta nesse momento aqui. Só que quem está protegido aqui já fez parcial, voltou. Às vezes ele stop aqui e aí fica, fica legal. Ele fez um gatilho. Né? A partir do momento que a gente teve um gatilho aqui, a gente teve uma venda tá? parcial. Segundo alvo, acabou o trade. Novamente deu uma compra tá? para buscar uma, uma alta ou a, novamente essa região tá? parcial. E caiu de uma vez. Caiu de uma vez e ficou lateralizado entre suporte e resistência. Tá? Deu alvo aqui do, desse topo duplo, topo triplo, que tanto faz. Deu alvozinho aqui que a gente estava esperando. Novamente uma compra. Ele poderia voltar aqui. De fato veio a gente fazendo trades em curto. E... Mais uma vez deu essa zigue para voltar tudo lá em cima. Isso tudo aqui foi comentado antes da gente sair da sala, tá? que essa possibilidade do preço segurar nessa região aqui e voltar novamente nesse topo, fazendo o que? Esse movimento e voltando e finalizando nos 50, nesse 50% da onda aqui, tá? Nesse 50% da onda aqui do, do gatilho. E o que a gente tem aqui para amanhã? Para amanhã a seguinte situação, pessoal, aqui. O preço ele pode trabalhar assim, ó, na seguinte situação, trabalhar um pouquinho aqui, tá? Trabalha um pouquinho aqui, tá? Ele volta e dá uma queda forte, tá? Pode fazer alguma coisa nesse sentido aqui. E aí não, não, não segurar mais, né? Se ele romper aqui, não segurar mais, ele pode cair. E vir buscar esse ponto. Outra situação é ele chegar neste ponto aqui, em vez de vir forte e depois ficar zigzagueando aqui, ele voltar um pouco aqui, voltar um pouco aqui, trabalhar aqui, tá? e aí caindo devagar aí durante o resto do dia e segurar aqui um bom tempo no final do dia aqui e continuar caindo mais. Essa é outra situação que a gente tem. Se ele, se esse mercado conseguir é, segurar nesse ponto e voltar nesse ponto, nesse ponto aqui e retornar a gente pode ter um preço voltando aqui. Tá, pode voltar a trabalhar aqui e voltar a testar este topo e ficar acumulando aqui nessa região, tá até às vezes perder de novo e voltar nesse fundo aqui ou morrer o dia do mesmo ponto. Aqui são situações possíveis. dele ah, mas tem, é porque por estar consolidado ele pode, pode. Se ele romper aqui, tá? Se ele voltar aqui, romper aqui, trabalhar nessa região aqui um tempo e continuar alta, a gente vai com ele aqui buscando esses pontos aqui em cima, tá? Então, assim, por estar consolidado, a gente tem todas essas probabilidades, tá? Eu já até sei o que eu vou fazer amanhã e eu sei onde a gente vai ganhar dinheiro na EAD amanhã, tá, pessoal? Fica sossegadinho que amanhã a gente vai fazer uma grana rápida, boa, tá? Vocês vão deixar armado na abertura a gente vai bater meta aqui na abertura top, tá? Pode deixar comigo que amanhã vai ser top de linha na, no EAD. E vamos dar uma olhada no dólar agora. No dólar, o que a gente teve hoje? O preço estava nesse fundo, ele abriu já rompendo o fundo aqui, a gente veio com ele, tá? Parcial nesse ponto. Eu já fiz a venda e a compra. Quem acompanhou na sala hoje, o que, que eu fiz aqui? para bater meta na, na continha. Eu simplesmente vendi aqui, comprei aqui, bati meta, tá? Nesse candle aqui, ano primeiro candle, tá? Fiz ao vivo para galera ver e depois era só vender. E a gente segurou, vender, vender, vender até ele tocar aqui. A hora que ele tocou aqui, deu alvo. Logo que ele tocou, ele deu a porrada de uma vez e voltou de uma vez. A gente, quando tá estudando os vídeos ali, eu tenho uns, uns vídeos ali de como aproveitar melhor o EAD era só ter uma compra aqui, tá? e você poderia fazer um parcial aqui para buscar esse ponto voltou desse ponto era stop então aqui automaticamente você poderia fazer esse trade se você já estudou e já está assimilando o que, que tem aqui tá é um trade rápido é um trade scalp excelente essa volta aqui principalmente tá essa volta desse teste que hora que ele testa se funda que volta é excelente a gente pega mais uma vez um trade aqui dentro e depois ele acumulou Tá, pessoal? Depois ele acumulou, deu a compra Deu primeiro o primeiro alvo aqui, testou Voltou novamente para 50% Deu uma compra nova Deu um gatilho, deu uma compra novamente Alvo, tá? e caiu novamente Aí se você compra Você tem mais uma compra aqui, um stop Ou espera fazer o gatilho, compra de novo Alvo tá? E aí é, Ou faz parcial, volta aqui Zera ele, espera dar um gatilho de novo Se você vendeu Toda vez que ele passa esse ponto, se você vender, tem problema. Você vai tentar buscar esse ponto parcial no meio, stop. Tá? E aí você observa gatilhos, tendência e vem com ele. Deu a compra aqui, rompeu o topo, foi lá buscar nosso alvo. Nosso alvo era o 5081 tá? e 5093. Obrigado, tá, pessoal? Essa foi de mão beijada para vocês, essa porrada aqui, tá? Então, inclusive eu fiz no. Inclusive eu fiz isso aqui no... Mostrei o pessoal aqui na. na tava, a gente tava no. Acho que no Instagram eu gravei alguma coisa. O pessoal ele tava falando aqui. A gente fez essa operação aqui nessa. Né? Essa, acho que essa segunda porrada aqui junto. A hora que ele voltou aqui ó. Essa comprinha aqui deu legal aqui ó. Tá? Então foi bem legal. Então ele acumulou né pessoal? Acumulou e novamente voltou para nosso range de. De dúvida, tá? Aqui a gente ficou no meio novamente. Se você observar suporte e resistência aqui, se você observar suporte e resistência, tá no meio da onda, tá? Isso aí às vezes dificulta bastante vocês operarem, mas aqui é o seguinte: que a gente também vai bater meta rapidinho amanhã, tá? No EAD, bem tranquilo de bater meta aqui. O que, que a gente pode ter aqui? O preço trabalhando aqui, voltando aqui dentro dessa região, tá? Ele pode subir aqui. Tá, pode subir aqui e continuar a alta aqui. Tá, ele pode fazer isso aqui. tá Ele pode fazer isso aqui. Né, no início aqui. Trabalhar dentro dessa região. E ainda buscar um pouco aqui no fundo. E dar uma porrada bem forte para baixo. Por quê? Porque nesse é lado que ele não tem lado. Exatamente desse lado não tem lado. Só que ele tem essa, essa disputa aqui nessa região. Ou ele pode vir de uma vez. Romper esse ponto e já começar a vir de uma vez. Ou romper esse ponto. Testar aqui. Voltar novamente nesse ponto, tá? Assim, ó. ele pode vir aqui, testar aqui, vim nesse ponto, vim mais uma vez aqui e depois que ele lateralizar, ele pode voltar a romper para cima. Se ele não conseguir romper esse ponto, a gente já tem endereço para ele aqui no fundo, tá, pessoal? É isso aí que a gente tem mesmo, tá? A gente vai acompanhar ele, tá? E a gente vai bater meta amanhã cedo e depois. Acompanhar essa acumulação para a gente pegar, ainda talvez no, à tarde, eu passo para vocês aí, ou talvez um rompimento legal, se vier, se ele não der os movimentos fortes de manhã. Tá bom? Tamo junto. Um abraço, um excelente final de semana para todo mundo. Bom descanso, bons estudos. Semanas que das próximas semanas já estamos se vendo pessoalmente no presencial aí. Vai ser top demais. Já tô preparando conteúdo para vocês. Vou liberar aí o conteúdo para vocês estarem estudando. Muito legal. Tá bom? E quem precisar de algum auxílio, é só chamar aí o atendimento aí, a link da BIO do Instagram, ou entra ali no, no site, tem um atendimento do lado ali, tem atendimento, você fala direto aí com o pessoal. Tamo junto, pessoal. Abraço, fique na paz e até a próxima. Valeu, obrigado por assistir os vídeos.